Fala galera dos noobs, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez de Quake Live. Um joguinho que marcou minha infância. Que o jogo é bem da hora, tipo Real Tournament. Aí você pula aqui pra não morrer. Pegar B aqui. Você pula aqui assim pra. Filha da puta, fiz merda, morri. Ai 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 ai. Então, vamos voltar aqui, interessa que quer falar do vídeo. Vamos falar do vídeo, vamos falar do vídeo. Antes de matar os negros aqui, ó. Quer dizer, pra me matar é foda, né? Tô vesgo. Caí de uma altura ali gigantesca. Não nasceu quad damage ainda. Estamos jogando isso aqui com o bot. Porque, como é que eu vou falar? O cara pegou o quad damage. Porque o servidor desse joguinho aqui tem os 4 ou 5 BR e tá todos lotados, então, tipo, pra conseguir achar uma partida é muito demorado, velho. Sério. É porque só pode 8 na partida. Daí, como só pode 8, você tem que ficar de spec, que é uma sala com 9. Nossa, mano! Nossa, perdi meu. Nossa, velho. Sério, fiquei de cara comigo mesmo agora. Perdi o quad damage. Então, servidores tem uns 4, 5 BR. Aí você tem que ficar esperando, porque só pode jogar 8 jogadores por partida. Aí tem sala que tipo cabe 16 e tudo, mas é muito. Tem que ficar esperando na fila de espera. Daí é um saco. Então eu criei esse KikoBot só pra gravar pra vocês este vídeo. Espero que gostem. Já deixa seu curtir, seu comentário, comenta. Nem que seja first, igual do último vídeo eu falei. Que já ajuda. Quero ver comentário. Comentário é bonito. Tirar aqui, não tem nada. Pegar 12. Pegar a arminha de choque. Aqui, ó. Aqui. Tá quase nascendo já o quad damage. Então a gente fica mais ou menos aqui perto já. Que mais dá pra falar desse game? Esse game é muito bonitinho. Ele é free. Quakelive.com. É o site do joguinho. Quem quiser baixar, é só baixar. Quando quiser jogar, chama nós que nós joga. Quad damage carregou aqui, ó. Mano! É sério, agora eu não entendi. Puta, eu vim pro outro lado. Sério, agora eu juro que eu não entendi o que aconteceu ali, velho. Caralho, velho. Até agora eu tô tentando, tipo, decifrar o que foi que eu fiz ali. Eu morri muito hard, velho. Tipo, eu entreguei o quad damage. O quad damage, no caso, ele dá 4 vezes mais dano que o. Não vou matar. Esses carinha de bazuca, encheu o saco, mano. Encheu o saco esse neguinho de bazuca. Vou tentar pegar ele por trás aqui, ó. Será que ele foi pra cá? Opa, double kill, velho. Double kill que ia pegar pelas costas. Uma dica que eu dou, você vai tirar pulando e o cara parou pra digitar, o bot é burro. O bot é muito burro, parou pra tirar. Nossa, tomei o um tiro na cabeça. Faltamos uns 40 segundos pra acabar a partida. Morri. Morri. Estamos 21/6 aí. Não esquece de deixar o curtir, o like, o comentário aí que já ajuda. Mata bom. Carai, tá difícil, tá difícil, tá difícil. Mesmo sendo que o bot, o jogo é foda, o jogo é divertido. Tem um cara aqui, ó. Dá um pulo aqui de volta. Dá um HS. Se bem que mais picantinho pra sair aqui. Ai. O negócio pega o quad damage, mano. Vou aproveitar o quad damage agora, sombrio. Aí, vamos
Vamos aproveitar essa porra. Aí, vamos aproveitar, não vou morrer. Eu pego. Mano, eu fiquei a partida inteira procurando o quad damage. Quando eu pego, eu mato um, acabou a partida. Ah, fazer o quê? Como eu disse no começo, clique, curtir, comenta, favorito, se inscreve no canal se não é inscrito. Se gostar aí do vídeo de Quake, eu vou fazer mais. Então é nóis, vejo vocês amanhã. Falou.